Pessoal, entrando na arena do Velozes, entrando dentro desse show que é o maior de todos os tempos, automobilístico e sincronismo, o Denis Borges, o Laura! E lá vem duas rodas, vem trazendo, vem trazendo, vem de mim! Você tem que realmente ficar de pé para aplaudir essas feras, os melhores do mundo! Passou bonito. Agora vai. Agora é o seguinte: se fizer a curva em duas rodas, aí sim, a galera vai fazer barulho. Olha aí, galera! Fazer em duas rodas, segura. Que beleza. Quem faz o bonito agora? Vamos bater a mão aqui. Bate bonito. Bate bonito. Que maravilha. Agora vem. Tem que ver. Uma das horas mais importantes desse show é a hora que você está aí de pé. E eu peço a vocês que realmente fiquem de pé, porque vocês estão de frente para o orgulho do Brasil. Esses meninos que são os melhores de todos os tempos, os nossos meninos do Brasil! E é com muito carinho, com muito orgulho que eu, Fabiano Souza, apresento um dos maiores espetáculos do mundo sobre rodas.